sei por quantas vezes mais ele vai suportar perder o boot. Aloha! Segura aí. Opa. Tá, então eu tenho que jogar você aqui. Só que o ruim é essas telas. Tá, como é que tu entrou ali dentro? Não, entrar eu consigo. Tá. Aqui tem um negócio aqui. Coisa meio estranha aqui. Vai analisando o mapa, eu vou ficar por aqui. Tá. Ó. Por que que não tá dando certo? Porque às vezes tu acha algum lugar pra desativar os campos. Opa! É, hein? Acho que tem sim. Caralho! O quê? Eu tô vendo um buraco aqui que eu consigo enxergar aqui, ó. Gol, aonde? Não, tô testando as opções. Tá, então eu preciso. Opa! Tô tentando acertar isso aqui, aí foi. Calma aí, acertei. Tu precisa chegar nesse botão. Aquele botão? É. Eu chego debaixo dele. Ah, lá, ó. Tá. E agora? Eu sei o que eu preciso fazer. Eu preciso de você aqui. Tá, então deixa eu chegar ali. E agora? Opa! Ah, esse bugzinho maroto. Então, tá vendo lá? Sim. Ó, aqui desse lado aqui, tem uma passagem. Certo. Do outro lado lá, dá de botar também. Aham. Uhum. Eu não sei como a gente vai fazer isso, mas pelo que eu entendi, alguém pula daqui aqui e vem daqui pra cá e chega aqui. Tu me entendeu? Certo, deixa eu analisar a situação. Só que eu não sei como é que alguém vai botar portal dos dois lados, cara. Ah, não bota... Não, peraí. Tô tentando... Só que eu não tenho como colocar... Ah, não, a não ser que eu esteja ali no meio. Vai ser difícil acertar esse buraco. Vai ser difícil acertar esse buraco. Como é que eu vou botar ali? Tá, eu acho que tem alguma coisa a ver com esse... Aqui tem uma... Ah, tá. É. Ah, tá através desse buraco ali que... Dá pra passar a caixa, só que precisa apertar aquele botão. Tu entendeu? Sim. Ah, aqui tem uma... Ah, entendi. Pera aí. Tá, a gente veio daqui. Ok. O fato é assim, eu tenho que conseguir colocar... Tudo que precisa só pra chegar naquela birosca lá. É que não tem como aproveitar o impulso, sabe? Não tem como aproveitar esse impulso. Não, ele cai antes. Peraí. Vem aí, porra. Vai lá. Eita, peraí. Tá, tu tá ali, né? Ô, cara. Né? Peraí. Tu consegue enxergar lá? Não. Não? Vindo na frente. Filha de uma égua, peraí só um pouquinho. Só que mesmo assim, tu vai conseguir cair lá. Não. Calma aí. Deixa minha mente trabalhar. Tá, eu vou fazer o quê? Tu vai criar um portal. Presta atenção. Peraí. Vou prestar atenção. Passa aqui.
Certo. Agora, bem reto comigo ali, ó. Tu cria um portal. Isso, agora tu passa pelo meu. Passa pelo meu de novo. E cria um desse lado ali. Foi? Foi. Vamos testar. É que tipo assim, não tá fazendo muito sentido pra mim esse looping aqui. Entendeu? Sim. Tá, peraí. Esse looping aqui não tá funcionando. Não, ali não. Quase consegui, mas é chato pra caralho. Tá, eu vou criar o looping aqui. Aí eu atravesso e crio um portal aqui. Mas como é que eu vou criar um portal ali? E eu vou sair onde? Se eu criar um portal ali. Não vai dar certo isso aqui, não tem lógica isso aqui. Tem alguma coisa que a gente não tá vendo. Ainda não tem lógica. Eu chego até lá, não tem bala pra chegar até lá. Peraí. Ah, meu viado. Foi eu que destruí teu portal? Sim, se tu tira em cima do meu. Remember, these exhibits are interactive, like a children's museum. So that means the pits of acid are filled with real acid, like at a well-funded children's museum. Ah, só se for muito rápido para mim. Aí a próxima daí eu fico longe, não dá certo isso aqui. Ah, tá bom. Que? Faz o portal dos dois lados ali. Tá. Se precisar da minha ajuda. Ok. Tá. Cria um portal em cima. Agora vai pro outro lado e cria um portal. Pronto. Agora tu espera quietinho ali. Sim. Só que tu precisa de muito embalo aí, cara. Tu tem que ter. Como tu fez isso? Tem uma porta, tem um alçapão lá atrás que ninguém viu. Ah, tá, peraí, agora eu preciso vir pra cá, colocar um negócio aqui. Ah, não. Oh, caralho. E um negócio aqui. Agora ele vai parar aonde? Só joga, vai ter um cubo novo. Vamos ver qual é a trajetória dele. É lá no meio. Peraí. Ai. Peraí. Volta lá na caixa. Tô aqui na caixa. Aham, aham. Vamos lá. Joga. Mas primeiro tem que fazer os portal, né? Eu acho que se não tiver portal, não vai funcionar.
Tá, só achei assim. Pronto? Vamos lá. Um, dois. Opa, não. Não, não, tem que ser no mesmo tempo. Não, não é no mesmo tempo. Ai, que fuga! Vamos lá, joga. Soltei. É no mesmo tempo. É no mesmo tempo. Tá. Três, dois, um. Tá mesmo. Vai tu lá, vai tu lá. Vamos lá, vou soltar sempre o Zé já. Já. É, não é junto, peraí. Tá vendo? Sempre que puder já. Peraí, deixa eu pensar um negócio. Ah tá, já. Oh fuck, quase foi. Quando quiser. Já. Passou antes. Foi mal, é que eu acho que ele não tá bem no meio. Foi. Ah não, passou muito perto. Peraí, deixa eu pensar, vai. Fuck. Se tu falar já. Vamos lá. Já. Eternamente. Já. Quase mora essa merda. Essa merda. Volta aqui, dá uma olhada lá, lá atrás. Ah, aqui tem o sofá. Aham. Uhum. Bosta. Daí fica fácil. Fica fácil. Putz, eu não. E olha que eu olhei lá atrás, cara. Eu não tinha visto até olhar lá atrás. Oh, eu. Daí eu olhei.